a entrega da máquina, do que o Inútil que comprou com a gente aqui. A gente vai fazer a desmontagem dela, a montagem direitinho. Acompanha com a gente aí. Então, galera, aqui tá a máquina, a gente acabou de desembalar ela. Eu vou mostrar pra vocês tudo que vem, tá bom? Pra gente poder fazer a instalação e depois a gente já mostra ela instalada também, tá? Eu vou com essa proteçãozinha aqui pra porta não abrir. Ao abrir a porta aqui, a gente vai ter que apertar aqui o botão e depois puxar. Ela vem com o manual do usuário. Ela também vem aqui, kit de instalação, a mangueira. Essa pecinha aqui a gente usa para poder sabão líquido, tá? E também ela vem uma chave para poder fazer a regulagem dos pés e para tirar também as travas de segurança. E esse curvador aqui da mangueira de saída da água, tá? Essas são as peças que vem aqui. Curvador, tudinho aqui. Esse aqui também é a chave, que a gente usa para poder tirar as travas de segurança na hora da movimentação. E após tirar isso aqui, a gente coloca esses tampões. Olha, galera, a instalação terminada, a máquina está funcionando aqui, tá? Está no ciclo de teste. Rapidinho, aqui falta 9 minutos para terminar. Já está girando aí, ó. Nesse momento aqui ela está vazia, mas está com água. Funcionando tudo direitinho, nivelada. Funcionando. Olha aí.